meninos, tudo bom? Hoje eu vim aqui gravar para vocês um vídeo de como se organizar para a semana de prova, trabalho e para o ano todo escolar. E se vocês quiserem conferir, é só continuar assistindo ao vídeo. Vamos lá? Estão cansadas desse seu canto de estudo, sem nenhuma decoração, tudo liso, tudo sem graça? Então vem comigo que eu vou dar uma ajuda pra vocês de como deixar esse canto mais legal. Minha primeira dica é comprar um quadro desses magnéticos, ok, de imã, que não custam tão caro, ok, no máximo 30 reais, e vocês vão colocar ele na parede, um preguinho só resolve, porque eles são bem leves. Depois, vocês pegam imagens que vocês gostam e compram molduras e colocam do ladinho, se tiver espaço. Aí você vai usar sua criatividade. Eu, no caso, do lado do guarda-roupa, eu colei esse pôster da Universidade Monstro, que eu sou apaixonada. E agora é só enfeitar com o que você quiser. Eu vou colocar pisca-piscas. Eu coloquei pisca-pisca em toda a volta do meu quadro magnético e eu gostei bastante, ok? Mas você pode colocar do jeito que você quiser. E pisca-pisca você não precisa nem comprar, pede pra sua mãe de Natal emprestado, porque durante o ano a gente não usa, e daí você deixa feita no seu quarto, ou a cabeceira da sua cama, ou onde você quiser. Outra dica é você pegar uma garrafinha dessa de tubaína retrô e colocar uma flor artificial, no meu caso uma rosa, dentro da garrafinha e colocar em cima da mesa para enfeitar, que fica lindo. Uma dica que eu sempre dou, que eu sou apaixonada, é pegar suas canetas coloridas, lápis de cor, colocar dentro de uma caneca que você goste muito e deixar em cima da escrivaninha para organizar. Então, depois de ter decorado o nosso canto de estudo, eu vim aqui falar pra vocês algumas coisas pra ajudar vocês a estudarem, que é a forma como eu estudo, como eu consigo me organizar em semana de prova, trabalho, porque a escola em si ela é muito difícil, né? Eu estou no primeiro ano do ensino médio, eu não sei vocês, mas o primeiro ano do ensino médio é muito difícil. Sim, gente, fundamental é uma coisa completamente diferente do médio. Eu achava que nada ia mudar, que ia continuar a mesma coisa, mas eu percebi muita diferença. Sim, muita diferença mesmo. Por que eu percebi muita diferença? Porque é muito mais trabalho, é muito mais prova, é muito mais puxado. Além disso, é muito mais matéria, né? São, acho que, 5 matérias a mais no ensino médio. E quando você chegar no ensino médio e os professores falarem bem-vindos ao ensino médio, que não é mais fundamental, vocês acreditem, sério, porque é realmente muito pesado. Eu sou uma pessoa que gosta de ajudar muito meus amigos. Sério, tudo que precisa eu ajudo. Eu me considero uma pessoa inteligente, então todo mundo me pede ajuda, em matemática principalmente, em outras matérias, e eu tento ajudar todo mundo. Só que a minha sala tem 30 e poucos alunos, eu não consigo ajudar todo mundo simultaneamente. A primeira dica que eu dou é você pegar o contato de todo mundo da sala, o número de celular de todo mundo e criar um grupo no WhatsApp pelo celular. A propósito, de gira minha capinha, que linda. Eu não pedi a sua opinião. Ha! É da Go Case e eu amo essa loja de capinha, sério. Go Case, melhor capinhas ever. Enfim, e daí eu recomendo pra vocês criarem um grupo da sala no celular de vocês, que é o que a gente tem. Primeiro C. E por esse grupo vocês vão se organizar, então vocês conversam sobre qual lição que tem pra fazer, se um pode ajudar o outro e etc, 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 etc. A gente tem dois grupos da sala, um grupo da sala que só tem alunos e o outro que tem os professores junto, que é separado, né? Porque assim, sempre rola aquela fofoquinha que a gente não quer falar pros professores, então a gente tem dois grupos da sala. Eu, como uma amiga muito boa, fiz uma tabela linda e maravilhosa
com tudo que tinha pra fazer. Teve uma semana que a gente tinha literalmente 10, mais de 10 coisas pra fazer. Era lição, trabalho, prova, era tudo em uma semana só. E tava todo mundo, meu Deus, o que que eu faço? O que que tem pra amanhã? O que que tem pra semana que vem? O que que tem? Meu Deus, tava todo mundo perdido e eu falei, calma, calma, vamos se organizar. Eu fiz uma tabela gigantesca, enorme, deixa eu ver se tem a tabela aqui pra mostrar pra vocês, com tudo que tinha pra fazer, tudo, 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 tudo mesmo. E eu mandei no grupo da sala e todo mundo me agradeceu, porque todo mundo conseguiu se organizar e entregar tudo no prazo, o que é ótimo. Ó, vamos lá. Não, eu não tenho, eu acho. Não, eu não tenho mais a tabela, mas ela era gigantesca. Então eu tinha trabalho de filosofia, sociologia, matemática, português, biologia, tinha tudo pra fazer e eu ajudei todo mundo, isso é muito bom. A segunda dica que eu dou, isso é pra você se organizar. Se você, como eu, que você vai ajudar a sala, faz essa tabela pra sala. E tenta ajudar cada um, mas não se sobrecarrega. Eu fiz isso e eu tava perdendo a cabeça e eu falei, calma, vamos se organizar. Eu comprei um caderninho na Daiso e eu paguei R$8 nele. Ok? Que é esse caderninho aqui. E nele eu comecei a me organizar muito. Eu comprei esse caderninho junto com post-its, ok? Post-its, todo mundo sabe que tem umas coisas maravilhosas que você compra e consegue se organizar. Esse daqui eu ganhei da minha amiga, que são post-its mais larguinhos, ok? Esse daqui eu já tinha, que eu comprei na Daiso também. Eu acho que foi na Daiso, não me lembro. Eu comprei essa fita aqui na Daiso, cheia de bolinha. E no apontador, eu coloquei um monte de clips, ok? Um monte. E daí eu fechei com a fita da Daiso, por isso que eu levo a fita. O que eu acho essencial? Você, com esse caderninho, se organizar. Você se organizar. Não passa o que tem nesse caderno pra mais ninguém. Tenta se organizar aqui dentro. Então, o que eu fiz? Eu coloquei o meu nome aqui. E aqui eu já comecei a me organizar. Então, a primeira parte é a parte março-abril, que seria o primeiro bimestre. E nesse primeiro bimestre, eu coloquei aqui provas. Então tem a data de todas as provas e, tipo, o que eu tenho. Por exemplo, dia 30 eu tive prova de gramática de português. Como eu já tive, eu coloquei um okzinho do lado. Aí depois eu tenho a prova do livro de português, que a minha escola é assim, ela dá um monte de livro pra ler, eu já falo disso pra vocês. Aí tem a prova de química, que é dia 6 e dia 13. E depois educação física, que é a prova física e a prova escrita, que é dia 3 e dia 30. Ou seja, eu coloquei tudo aqui. Na segunda folha eu coloquei as coisas urgentes. O que que é urgente? Por exemplo, tem uma coisa pra amanhã. Meu Deus, é pra amanhã isso? Então tá aqui o post-it urgente, tá vendo? Eu uso esses rosinhas aqui pra colocar na parte de urgentes. Então eu tenho aqui química, artes e filosofia. Ok? Esses três aqui são urgentes. E aqui tem a parte de trabalho, que eu escrevi Trabson, só quem joga LOL vai entender. Mas aí eu coloquei o quê? Um post-it amarelo e escrevi português nele e embaixo eu tenho o que é pra fazer de português. Filosofia no verde, o que é pra fazer de filosofia. Artes rosa, o que é pra fazer de artes. Na outra página ainda tem a continuação dos trabalhos, que é a biologia e o que é pra fazer. Então, eu vou me organizando desse jeito, daí tem um marcadorzinho aqui, ó. E eu coloco na página e eu vou vendo todo dia. Eu não deixo de olhar isso daqui por nada, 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 nada. E daí eu olho e daí eu levo isso daqui pra escola. Esse daqui eu levo pra escola e o que que eu faço? Toda vez que tem alguma coisa, eu pego, já anoto e eu levo post-it pra escola. Então eu já pego post-it, escrevo, anoto, entendeu? Eu indico também vocês levarem durex e um grampeador pequenininho. Porque você nunca sabe quando você vai precisar de durex transparente. E um pequenininho de apontador, de grampeador. Outra coisa que é muito importante é uma pasta. Gente, nessa pasta você vai guardar tudo. Teve um dia que a professora de química me pediu pra tirar xerox, 30 xerox de duas folhas. Então, tipo, tinha duas folhas. A gente tinha 30 xerox de uma e 30 xerox de outra pra entregar pra sala toda. Eu fiquei pirada. Eu escrevi o nome de todo mundo da sala na lista. Todo mundo me deu 50 centavos pra me tirar o xerox. E daí eu fui escrevendo quem tinha dado os 50 centavos. E daí no dia seguinte eu tava com essa pasta assim, ó, lotada, lotada, lotada de folha. E daí, ó, você já entregou o dinheiro? Tó sua folha. Você já entregou o dinheiro? Tó sua folha. Você não entregou? Aí a pessoa me pagava, tó sua folha. Foi uma loucura, eu tive que grampear as duas folhas, mas deu tudo certo. Então sempre tem uma pasta, porque você nunca sabe quando você vai precisar. Uma coisa que vocês viram que eu tenho que fazer no caderninho é meu trabalho de filosofia. Meu trabalho de filosofia, gente, eu me apaixonei pelo meu trabalho de filosofia. Ficou muito bom, era em grupo e cada um fez uma coisa. Então aqui tem o meu nome dos meus amigos, essa é a capa.
Aí aqui, verbete de dicionário foi o Michel que fez. Ok, daí eu coloquei essa imagem aqui escrito filosofia em uma língua que eu não sei. Citações fui eu. Eu que fiz? Foi? Foi. Essa parte aqui de citações fui eu que fiz. Trechos de filmes foi a Rai que fez. Sim, gente, a Rainara, que vocês veem ela aqui nos vídeos. Trechos de música foi o meu amigo Gustavo, namorado da Rai, que vocês já sabem. Entrevistas foi o nosso amigo Júlio. Vocês ainda não conhecem ele, mas vocês vão conhecer em breve. Ele entrou esse ano. E daí depois eu coloquei a imagem dos filósofos mais famosos, que é Sócrates, Aristóteles e Platão. Aqui, cadê? Amiga, socorro. Platão. E daí ficou assim nosso trabalho gigantesco, mas ficou maravilhoso. Agora vocês me perguntam como eu consigo estudar em casa. Primeiramente, os professores sempre passam livros para ler, pra gente fazer prova ou algum trabalho depois. O primeiro livro que eu tenho que ler, é A Volta ao Mundo em 80 Dias, de Júlio Verne. É um livro muito famoso nas escolas, e eu tenho que ler ele pra geografia. Olha o tamanho dele, gente. Ele é até que pequenininho, ele não é tão grande, eu já li maiores. E ele é maravilhoso, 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 e eu tenho que começar a ler. Eu já tô no comecinho ainda. Pra escola, pra fazer um trabalho de geografia. E o segundo livro que eu tenho, eu não tenho ele fisicamente, mas eu indico pra vocês pesquisar na internet. Como assim, gente? Tem um aplicativo chamado Wattpad e ele é muito bom. Não tem só livros de escola, tem fanfics, tem um monte de livro aqui. Sério, você pode ler tudo que as pessoas escrevem e que as pessoas pegam livros reais e passam para o digital para você não precisar gastar dinheiro com o livro. E se você estiver atrasada, você já pega ele aqui no Wattpad e já lê. Por exemplo, eu tenho que ler para português Clarice Lispector, A Hora da Estrela. E o livro está aqui. Ó, tudo no celular, porque eu posso ler a hora que eu quiser, quando eu quiser, onde eu quiser, sem precisar levar o livro, porque vamos combinar, a gente tá sempre com o celular na mão. Então, gente, é maravilhoso. E o Wattpad, depois que você salva o seu livro, você pode usar sem internet, isso é ótimo. Outra coisa que eu uso pra me organizar em casa, eu imprimi uma página de sulfite de calendário pra cada mês. Então tem abril, maio, junho, aí julho eu não coloquei porque julho é férias, agosto, setembro, outubro e novembro, e dezembro eu também não coloquei porque é férias. E o que que eu fiz, gente? Eu peguei a folha sulfite, imprimi o calendário e coloquei a borda com o meu durex de bolinha que eu mostrei pra vocês. E daí em cada dia eu fui colocando o que eu tenho que fazer. Isso daqui fica em casa, ele é meio que o meu caderninho amarelo que eu mostrei, só que em casa. Então eu deixo isso na mesa do meu computador, porque eu não saio do meu computador, gente. Sério, eu não saio de lá por nada, nada, nada. Então eu preciso fazer alguma coisa, tá lá, é só olhar de lado e já vai estar escrito aqui o que eu preciso fazer. Isso é muito bom. Deixa eu mostrar aqui, ó, mês que passou, março passou, ó. Tudo que eu tinha pra fazer eu fiz, entendeu? E daí tudo que é prova, eu coloco o marca-texto em cima. Isso é muito legal, eu recomendo pra vocês. A última coisa que me ajuda a estudar muito em casa é uma coisa que ajuda qualquer um. É a internet, galera. Sério. A internet você vai achar de tudo em qualquer lugar. Eu tenho meu notebook e o meu computador. Esse aqui é meu notebook, o computador vocês já sabem qual é. E eu uso pra estudar o notebook. Eu deixei o computador reservado somente para os vídeos e entretenimento. Então as minhas séries eu assisto no computador, os meus vídeos no YouTube eu edito lá, eu assisto o vídeo do YouTube lá, eu jogo lá, então tá, todos os meus jogos estão lá no computador. The Sims, Minecraft eu jogava, não jogo mais, parei de jogar, mas preciso voltar porque eu gosto até de Minecraft. Eu tô jogando mais LOL, League of Legends, então eu jogo LOL lá e eu vou comprar outros jogos, tipo BF4, etc, etc, etc. Então eu deixo tudo lá porque ele tem um processador maior, que roda mais jogos e eu posso me divertir mais lá, que é uma mesa, que é um PC mesmo, pra jogar é melhor. E no notebook eu uso só pra estudo, então eu pesquiso coisas no Google aqui, eu entro no site da Secretaria da Educação, que é a secretaria da minha escola, eu faço de tudo, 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 aqui no meu notebook, ok? Nele aqui, lindo e maravilhoso. Então eu acho que você precisa estudar, você pode usar o seu computador, porque você não vai se arrepender. Se você não tem um, pede pra sua mãe, pro seu pai um notebook. Eu recomendo um notebook pra estudar. Fala assim, ó, mãe, pai,
Eu preciso de um notebook para a escola, porque vai me ajudar demais e realmente ajuda. Então, um notebook para você. E o que eu já mostrei no começo do vídeo é organizar a sua mesa. Do que adianta ter tudo isso daqui, mas você não ter uma mesa organizada, você não conseguir se organizar? Eu acho que quanto mais limpa estiver a sua mesa, lisinha, mais você vai conseguir se organizar. E só para vocês terem uma ideia, gente, olha o tamanho dessa pilha de livro. Isso aqui é só livro, é apostila, isso aqui é caderno. Olha o tamanho disso, eu tenho muita lição. Isso aqui não é a lição que eu tenho que fazer, mas são os livros de cada matéria. Ainda bem que cada livro desses são para os 3 anos, primeiro, segundo e terceiro do médio, e eu não preciso devolver. Isso é muito bom. Então, ó, vamos lá, raciocina aqui comigo. Eu tenho lição de biologia para fazer. As matérias que acrescentaram foi biologia, ok, deixa eu pegar aqui, física, filosofia. Tem isso do estado, a gente tem português e literatura agora, que é dos livros, você vai ler um livro a cada bimestre. Sociologia, química e só. E daí os livros também tem aqui de cada coisa que tem que fazer. Gente, é muita, muita, muita matéria. E eu recomendo você fazer tudo com antecedência, porque as perguntas são gigantes, as respostas são gigantes. E é isso aí, gente. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu adorei ajudar vocês a estudar. Eu espero que eu tenha ajudado também. Se vocês gostaram desse vídeo, clique em gostei aqui embaixo. Se vocês quiserem mais desses vídeos desse tipo, é só deixar aqui embaixo também, que eu vou fazer. Ative o sininho de notificação e se inscreva no canal para receber notificação toda vez que tiver vídeo novo. Um big, big, big beijão e tchau, tchau. Tchau!